Então, pessoal, Malza Cacapa está aqui, pronto para um novo Vamos Jogar, de um que eu tenho há muito, mas muito tempo, tentar fazer, e finalmente vou começar a trabalhá-lo. Kingdom Hearts 2, para a PlayStation 2. Há que tempos que eu estou à espera de fazer este maldito jogo. Tive tantas vezes de tentar de passá-lo aqui para vídeo, mas... Epá, era complicado demais para fazer o vídeo. E mais uma coisa, garanto-vos, este vai ser o LP mais longo que eu vou fazer, provavelmente em toda a minha vida de jogador. Vamos começar então um novo jogo. Como podem ver, posso ter um diferente modo de jogo, ou seja, modo fácil, normal ou difícil. Eu vou fazer difícil porque... eu gosto mais de enfrentar melhores os desafios. Vibrações, não consigo fazer nada. Prologic 2.
o som da Prologic 2 e vamos começar finalmente esta aventura que vai demorar de muitíssimo tempo. Como puderam ver na pequena introdução há pouco, foi uma introdução muito bem feita. Não, a Square Enix tem estado sempre a fazer jogos destes com uma magia quase única e completamente não copiável, incapaz de ser copiado. A scattered dream that's like a far off memory. A far off memory that's like a scattered dream. I want to line the pieces up. Yours. E agora, sem com desculpa, vou-vos deixar ouvir a bela música de Utada Hikaru, do Sanctuary, a música tema deste magnífico jogo. Simplesmente magnífica.
Como viram pela história, esta intro foi, era um resumo de dois jogos que apareceram. O Kingdom Hearts 1 e o Kingdom Hearts Chain of Memories. E agora, vamos para um lugar novo. You have arrived. I've been to see him. He looks a lot like you. I'm what's left. Or maybe I'm all there ever was. My name is of no importance. What about you? Do you remember your true name? Para já não precisam de preocupar-se muito com estas duas personagens. É um bocado irrelevante a história, é para já. Agora, o que estão a ver são tipo memórias do que aconteceu no último jogo, Kingdom Hearts 1, para a PlayStation 2 também. Whoa! Give me a break, guy. Giving up already? Que estranho. Tudo em estática e digital. Why did we end up on this one? This world has been connected. Who's there? Tied to the darkness. Sora, don't ever change. The door has opened. What? You understand nothing. Sora... Não se preocupem, estas imagens são simples, são todas bem feitas, tudo resume a primeira parte da grande aventura de Sora no Kingdom Hearts 1. Mas agora vamos mudar de lugar e encontramos-nos num quarto. Ai bolas, espero que não seja o meu, porque eu não sou nada assim. Vemos uma criança acordar, melhor dizendo, é mais um jovem. Another dream about him. Outro sonho sobre ele. Sobre a personagem principal, o Sora. Que estranho, porque é que ele tinha memórias do Sora se eu nunca conhecia? Mas isso para já não interessa. Tugas, bem-vindos a Twilight Town. A cidade do crepúsculo. Não tem nada a ver com o Edward. Não vamos encontrar aqui nenhum Edward todo maquilhado, nem uma Belle totalmente estúpida. Para já, digo-vos, eu detesto a saga Twilight. Vamos concentrar-nos aqui neste grupinho que a nossa personagem está metido. São três amigos, juntamente com ele, que são um grupo aqui da cidade. E este é o nosso primeiro dia no trabalho, a jogar. Man, doesn't that tick you off? Yeah, that's just wrong. The cipher's gone too far this time. I mean, it's true that então o que se passa é que anda a haver uns roubos na cidade, mas uma pessoa chamada Cypher afirma que este grupo de quatro jovens são ladrões por estarem a roubar as coisas. Have you ever been this ticked off before in your life? Because I haven't. Nuh-uh. Bem, também nunca me aconteceu isto, estarem-me a culpar de algo que eu nunca fiz. Bem, quanto a fazer, não sei. Mas nós temos uma ideia. We could find the real thieves. That would set the record straight. Bela ideia, por acaso. That sounds fun. What about primeiro, Cypher? Temos que apagamos os nossos nomes. Depois tratamos do palermo. Once we find the real culprit, everyone will get off our backs. Oh no! They're gone! Are gone! Foram-se o quê? Foram pi? É que só viu... Foi-se pi! What?
All a nossa pip... gone? Foram-se? Já não conseguem dizer uma palavra? Ou é uma asneira? You can't say... Why not? Não. But mas you percebe do o que quero dizer. What I'm saying, right? As nossas... Our... foram-se. Are gone. As nossas quê? Stolen. Não só as... just the... mas também a palavra... The word. Também they foi roubada. What kind of thief is that? Uau! Cypher could never have pulled that off. Yeah, all right. Time for some recon. Vamos descobrir o que é que se passa aqui, mas... Huh? É lá, apanhamos uma dor de cabeça. His heart is returning. Doubtless he'll awaken very soon. Que voz era esta? Ai... Enfim... Fogo, já falta pouco para termos que terminar o vídeo. Ah, não faz mal. E admita, esta primeira parte... Roxas, come on! Ah, então nós, o nosso nome é Roxas. Até fica um belo nome, por acaso. Então, como estava a dizer, parece que vamos ter que demorar um pouco tempo, mais tempo a pensar a fazer as coisas. Ei! Vem para aqui! E... Esta jogabilidade agora com o Roxas, agora os primeiros vídeos que vou postar aqui no canal vão ser todos dedicados ao Roxas, porque ele vai ser uma peça principal no jogo. E os níveis dele são muito mais a nível tutorial, portanto não se preocupem que vamos saber melhores os controles. Então, o analógico esquerdo para fazer o correr, andar a correr, saltar com o círculo. Aproxima-te da Armor Shop. Muito bem, se não sabes o que fazer a seguir, carrega no Start para fazer os teus objetivos. Ou seja, estamos aqui a correr. Eu admito uma coisa, a jogabilidade aqui parece estar muito mais fluida do que a jogabilidade do Kingdom Hearts 2, do Kingdom Hearts 1. Eu nunca joguei o Kingdom Hearts 1, agora é para pensarem, mas não penso que a jogabilidade seja má. Parece-me ter uma jogabilidade mais fluente. Esta é a jogabilidade mais fluente que a jogabilidade do Kingdom Hearts 1, por que eu ouvi. Vamos apresentar os três amigos. O Rainer, que é o loirinho daqui, que estamos a olhar para a frente dele. O Pant, que é este rapaz aqui, que está aqui. E a Rolette, que é a rapariga. Isto é tipo, quando estás em bordas de paredes ou edifícios, podes agarrar-te e subir para outros lugares. É uma atitude bem fácil. Então vamos lá começar a nossa investigação. Yo, Roxas! Ah, o vendedor. Nunca pensei que te fizesse uma coisa tão má. Ei, eu não roubei nada, está bem? É, eu gostava de acreditar em ti, mas quem é que podia roubar aquele material? Mas qual material? Como se não soubesses. Ei, eu não vou contar-te. Olha, porque é que não perguntas à loja de acessórios? Que é mesmo atrás de nós. Vá lá, Roxas, pergunta-lhe. Uma coisa que foi bem elaborada para este jogo foi os comandos de reação. Os Reaction Commands são bem ótimos para trabalhar em ótimas situações. Vocês vão perceber que torna-se uma das melhores armas do jogo, por acaso. Vamos falar com ela carregando o botão triângulo. Oh, olá, Roxas. Eles aparecem em muitas situações e podem ser muito úteis. Utiliza os Reaction Commands o quanto sempre que possível. O que é ótimo. Ah, por favor, não me abates, está bem? Tu eras um dos meus consumidores mais... um dos meus melhores consumidores, pá. Eu já disse, não sou ladrão! Ok, mas... sabes que isso não é nada divertido, estarem a suspeitar de mim, sabias? É, então vais ter que saber como apagar o teu nome. Olha, a rapariga, a mulher da loja de doces também está desapontada. Oi. Agora vais ter que ir para outra ponta da cidade para falar com mais outra pessoa. Roxas, tu viste o meu gato? Ah, agora vais ter que encontrar um gato. Ah, felizmente está perto. Também vai-nos dar outro fator importante nos combates, que em breve vamos perceber. A câmara com o analógico direito, o R3 para
na posição normal, e o R1 é para fazer lock-on, que é uma arma bem, bem especial. Vai ser muito útil também para os combates. Então carrega no R1 para ver o gato e apanhar e levá-lo para a velhota. Obrigado, Raxus. Roubaram também alguma coisa de si, minha senhora? Oh, sim, uma coisa muito importante. Então sabe que não fui eu. E ainda bem que acreditam em nós. Obrigado. Então o que é que roubaram? A minha preciosa... Ah, boa. Há algum gajo agora que anda aqui a roubar, sabe-se lá o quê? Não apenas isso, mas também a palavra, que não sabes que palavra é essa. Isto não é um ladrão comum. É melhor saber o que é que está a passar. O Cypher deve saber algo sobre isto. Então, vamos para a praça? E a partir daqui vamos parar o vídeo, que a partir daqui vamos ter muito mais combate, vamos ter mais um melhor sistema de jogo. Portanto, vamos parar aqui, por favor, paremos aqui. Na próxima parte vamos falar sobre o Kingdom Hearts 2 e passar mais um tempo com o Roxas e o grupo de Twilight Town. Portanto, mais HK aqui. Vamos então na minha próxima parte de Kingdom Hearts. Até lá!